profetas anunciar, o Espírito Santo confirmou esta bonita experiência. Em Xinguara começou, os missionários, as famílias começaram a visitar. Foi assim que iniciou Santa Missão Popular. É festa de Deus, é festa do povo, Santa Missão Popular veio aí com jeito novo. É festa da paz, nós vamos celebrar 10 anos de caminhada, Santa Missão Popular. Sou um missionário ungido, tenho que prestar serviço. Olha a cruz no meu pescoço, é sinal de compromisso. Põe um chinelo nos pés e a Bíblia na sacola. Dou um abraço na família, tenho outra missão.